Olá pessoal, sou Zé Filho, sejam bem-vindos ao canal Tá Na Moda. Gente, mais uma vez aqui na Isale Moda Íntima, agradecer a todos os clientes, aqueles que compraram, aqueles que deixaram seu like, deixaram seus comentários e compartilharam esse vídeo. Vamos aqui pessoal, mais uma vez através desse vídeo, conhecer um pouco mais dos produtos da Isale Moda Íntima. Vocês que nos acompanham há bastante tempo sabem que a gente tem uma parceria aqui com a Isale Moda Íntima. Uma semana sim, outra não, nós estamos aqui mostrando novos produtos, as novidades aí do ano 2021 em diante. Graças a Deus, retornando aos poucos, mas com mais vídeos frequentes. Nos acompanha. Pessoal, aqui, pessoal, aí vocês do canal têm pedido muito para que a gente mostre aqui os avulsos, as calcinhas. Tem aí, Neide? Tem. Rapidinho. Para o vídeo não ficar muito longo. Então, bora lá. Olha, pessoal, nós temos aqui, ó. Baixa um pouquinho, Neide. Vai lá. Ó, é pessoal. O fio duplo com pala dupla, tá, gente? Essa pala aqui, ó. Muito confortável, faz a contenção que a mulher se sente segura, tá? Vende demais, é carro-chefe aqui na Isale. Tamanho, Neide? PMGGG. Preço de atacado? R$5,00, é filho. Top. Olha, o material dele é o mesmo do conjunto da lingerie, hein, gente? Mostra que é poliamida. Temos aqui também a calcinha senhora, que a lateral dela é reforçada, é dupla, tá, gente? Vende demais, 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 demais. Olha, só pra você ter ideia. A grade, Neide? PMGIGG. Preço de atacado? R$5,00, pessoal. É um precinho que cabe no seu bolso. É um investimento seguro. Nós temos também aqui, olha, a calcinha pala. Eu mostrei o fio, agora é a calcinha, ó. Tradicional, calcinha que veste com conforto. Deixa a mulher se sente segura. E o mesmo poliamida do conjunto, tá, gente? Super confortável. PMG, né? PMG IGG. Preço atacado. R$5,00. Bom demais, gente. Olha, aqui é uma calcinha senhora. Aí, o menor tamanho dela é o M, que é esse que eu tô mostrando para vocês. Olha só. Ela vai MG IGG, Zé. Qual produto? Qual o tecido, Neide? Ele aqui é microfibra. Microfibra. É, microfibra. MG IGG. MG IGG. Preço atacado, Neide. R$5,00, Zé Filho. Bom demais, gente. R$5,00. Temos aqui, olha. Temos o meio caleçom com cós. Meio caleçom. Ele não é o caleçom inteiro, tá, gente? É um semifio. É uma peça avulsa. R$4,50, Zé Filho. PMG, Neide? PMG IGG. R$4,50. Então, pessoal, esses são os produtos que vocês têm pedido só bastante. Mais esse, viu, Zé Filho? É, Neide. Pronto. São... Ó. Fala, Neide. Esse daqui é o caleçom inteiro, né? Com renda e microfibra. Tá vendo? São eu. Agora eu quero mostrar aqui pra vocês. É a linha 2021. 2021, né? A gente tá vendo aqui. Neide, tu pode ir tirando aí, mostrando. Tirando a peça, tira uma, vai mostrando. Eu separei aqui, Zé Filho. Separei alguns aqui. Ó, a gente tá com um conjunto com caleçom. Oh, desculpa, esse aqui é o fio. Fio duplo, todo no tule, reforçado, tá, gente? Duplo, tá bom? Aqui, ó, a renda toda de poliamida e vai do PMGGG, tá, pessoal? Preço de atacado, Neide? R$14,50, Zé Filho. R$14,50. PMGGG, R$14,50. Mais uma referência aí, Neide. Mostra aí, Neide. Pronto, Zé Filho. Esse daqui é o que eu iniciei, né? Que é o caleçonzinho, ó. Então, o conjunto com o caleçon, com a calcinha caleçon, não é isso? Temos quatro estampas. Baixa tomar um pouquinho, pessoal. Neide, assim. Bota mais pra perto de ti. Pessoal, pronto, só pra. Pronto, vou pegar o. Pronto, tranquilo, vai. Ó. PMG IGG, tá, pessoal? Todo na renda com poliamida, em poliamida, né? Porque é a renda mais sedosa, mais confortável, que tem mais elastano, tá, pessoal? Preço de atacado? R$14,50, Zé Filho. É um preço único, é isso, né? É um preço único. Aqui já é o caleçon liso, né? Ó, que não é o estampado. Temos ele em 5 cores, tá, pessoal? Temos no rosa pink, temos no vermelho, no preto. Temos nesse satin, ó. Isso aqui é a cor satin.
temos marfim, temos no chocolate. Então a gente trabalha todo tempo com 6 cores no mínimo, tá, pessoal, Zé Filho? A variante de cores são essas aqui, só um instantinho, Neide. São essas que aqui está nos painéis, tá? Então é uma variante de... As cores mais pedidas, Zé Filho. No caso aí seria o carro-chefe a nível nacional dos estados, né? O satin, vermelho, rosa, rosa pink, preto, o tom de pele, alguma coisa assim. Então vamos lá, Neide, termina isso aí. Então também, Zé Filho, 1450 PMG IGG. Pronto, tá? Isso. Aqui o shortinho, todo na poliamida, tanto a microfibra é poliamida, como a renda também, tá? 1450 PMG IGG. Temos aqui, olha pessoal, isso aqui tá sendo o maior sucesso, né? É o conjunto, esse aí é... fio duplo, todo rendadozinho, olha. Temos eles em 5 cores, tá pessoal? PMG e GG. PMG e GG. 1450. Pessoal, lembrando que o número do contato é esse que está aqui embaixo na tela. Entre em contato aqui com a Neide, essa que tem vos falado, né? Tem comentado. Então, pode até ser que demore um pouquinho, mas vale atender. A gente está trabalhando para botar mais pessoas para ter esse atendimento. Então, lembrando que faz excursão, correio, aéreo ou da sua preferência. Se você estiver num estado um pouco distante aqui de Fortaleza, capital do Ceará, na Feira de Confecção Avelino, a Neide, a Isália vai te orientar como chegar. A gente busca excursões. Tem excursões que vai chegar até a você. Bem fala aí, mais, né? Em conta, viu, pessoal? A gente consegue, é assim, a região que já trabalha, que a gente já tem os estandes de excursões, que não trabalha para gente particular, trabalha para todo o mercado aqui. Então, eles têm os estandes aqui, estão abertos nos dias da feira, quarta, quinta, né, e sábado e domingo. Então, a gente vai deixar lá nessas excursões, não cobramos nada por esse serviço. Como também o frete da sua preferência, se for correio, se for aéreo, a gente vai deixar onde você fizer a sua escolha, tá bom, pessoal? Pessoal, aqui na Feira do Avelino nós temos Red Despacho. O que é o Red Despacho? Nós temos excursões que vão até determinado estados e de lá vai para você. Às vezes nós temos excursões que vai para Santa Cruz vai para São Paulo, para Rio, para Minas, Mato Grosso, Tocantins, vai para todo canto. E de lá vice-versa na mesma situação. Você que está no estado, município distante aqui de Fortaleza, não se preocupe, que a gente vai te acomodar. A gente encontra um meio de transporte para você dentro de um preço bacana, viu, pessoal? Não precisa assustar, porque essas excursões, elas trabalham no preço acessível, tá certo? E todas com muito tempo de mercado aqui. Já faz esse trabalho permanente aqui toda semana, tá? Aqui, Zé Filho, nós temos o conjunto que é com o meio caleçon. Ó, ele não é um caleçon inteiro. Abre um pouquinho assim, né? Tá? Isso, pronto. Olha. Isso. Aqui, ó, meio caleçon, ó. Você tá vendo? Ele é um semi... Na renda. Ele é um semifio, não é um fio total, não é uma calcinha, mas é um semifio, tá? Na renda poliamida. A renda poliamida, 1450, PMG IGG. Pronto. Lembrando, pessoal, a Isália também tem um produto só GG, Neide? Como é que funciona, Neide? Você tem? A gente tá em fabricação, Zé Filho, porque aqui pelo final do ano já foi todo estoque, tá, gente? Pessoal... Mas vai chegar o sutiã reforçado, vai chamar, o plus que vai do 46, 48, 50 e 52. Como também vai chegar as calcinhas reforçadas. Toda a linha de reforçado a gente está em fabricação, tá, pessoal? Gente, assim que chegar, a gente te chama aqui, Zé Filho, para fazer o vídeo. Uma observação.